Tem cinco processos, 48.500, 27.50, 2014 e 15. Resultado da P23 de 2014, instituída com vistas a colher subsídios para o aprimoramento da metodologia de revisão tarifária, relativamente ao tema das perdas não técnicas. Diretor-relator, doutor José Girosa, informa que há pedido de sustentação. Em 18 de 10 de 13, foi aberta consulta pública número 11, com o objetivo de obter subsídios para aprimoramento das metodologias de revisão tarifária, que ocorrerão a partir de 2015. Foram disponibilizadas notas TEC 452, 453, que apresentaram uma discussão conceitual a respeito dos princípios e objetivos que devem ser considerados no processo de aperfeiçoamento das regras atuais de revisão tarifária dos contratos de concessão e distribuição de energia elétrica. Nos dias 11, 27 e 29, todos do mês 11 de 13, foram realizadas reuniões técnicas, respectivamente, com o Conselho de Consumidores, Concessionários de Distribuição de Energia Elétrica e Análise de Mercado, a respeito das propostas apresentadas no âmbito da consulta pública. Em 26 de 5 de 14, fui sorteado diretor relator do processo, que trata do aprimoramento da metodologia de definição dos níveis regulatórios de perdas não técnicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica. Em 4 de junho de 14, a SAE emitiu nota técnica 188, por meio da qual apresentou estudos relativos aos índices de complexidade socioeconômica, parâmetro utilizado na metodologia de definição do nível regulatório de perdas não técnicas. E no dia 10 de junho de 14, a diretoria da ANEEL disponibilizou o estudo para recebimento de contribuições na audiência pública 23 de 14, no período de 11 de junho de 14 a 1º de 9 de 14. Em 3 de 12 de 14, a SRE emitiu nota TEC 406, que apresentou propósito de metodologia e critérios a serem adotados no cálculo do nível regulatório de perdas não técnicas. Em 18 de 12 de 14, essas notas técnicas foram disponibilizadas para recebimento de contribuições na audiência pública 23 de 14. Em 22 de 4 de 15, foi emitida nota TEC 106, conjunta SGT-SRM, que consolida as contribuições apresentadas na supracitada nota técnica na audiência pública e apresenta a proposta final de alteração do submodo 2.6 do PRORET, que trata a metodologia de perdas não técnicas. É o relatório. A sustentação oral será feita. Boa tarde. Eu vou fazer a apresentação de perdas não técnicas, né? Eu já vou começar indicando que o que se propõe é uma manutenção metodológica, né, do que ocorreu no terceiro ciclo, mas com alguns aperfeiçoamentos pontuais, né? Ou seja, no terceiro ciclo, umas premissas básicas do modelo de perda não técnica é o uso de um modelo econométrico com variáveis socioeconômicas, a construção de um ranking de complexidade, que é o mesmo ranking que foi utilizado para receitas recuperáveis, e uma análise comparativa das empresas por benchmark, então as empresas são comparadas, mas é um modelo conservador que usa uma probabilidade de comparação, na verdade, resultante do modelo econométrico. Então, a primeira coisa que foi atualizada e foi colocada em discussão foi o índice de complexidade, esse modelo, né, que resulta nesse índice de complexidade socioeconômica. Foram utilizadas variáveis parecidas com as que foram utilizadas no terceiro ciclo. Entrou uma variável nova, que é o percentual de baixa renda sobre o mercado residencial. Inclusive, sugestão de um agente, né, de introduzir essa variável. A variável precariedade, percentuais de domicílio subnormais, ela foi atualizada no censo de 2010 e se mostrou bastante relevante nesse índice, né, resultante do modelo. E foram propostos, na segunda fase da AP23, três modelos econométricos. Do mesmo modo que aconteceu no terceiro ciclo, que o resultado disso é baseado em três modelos econométricos ao invés de um só, porque senão daria muito peso para um modelo. E aqui está o resultado do ranking, né, o índice de complexidade. Então a primeira distribuidora mais complexa, a CELPA, né,
a variação em relação ao terceiro ciclo, praticamente ela já era a primeira, e a variação em relação à segunda fase da P. Houve uma pequena variação em relação à segunda fase da P, porque o modelo G, modelo que tinha 5 variáveis, a variável de índice de Gini foi atualizada para o ano de 2013. Nós tínhamos os dados até 2012 e faltava só 2013 o índice de Gini. Então, quando nós introduzimos o ano de 2013, o modelo foi rodado novamente, né? Modelo G. E isso fez com que a variável percentual de baixa renda sobre o mercado residencial ela não fosse mais estatisticamente significante. Então ela saiu do modelo e o modelo com 4 variáveis se mostrou estatisticamente significante e nós decidimos por manter esse modelo. Os agentes contribuíram em relação aos modelos, né? Alguns solicitando o uso de 12 modelos, que foram os modelos inicialmente colocados na consulta pública, 11, e alguns agentes pensaram, poderiam ter usado os 12 modelos, né? Só que as variáveis são de certa forma parecidas, e isso traria um complicador, assim, talvez desnecessário. Então, 3 modelos a gente já entende que está sendo conservador. E alguns agentes também pediram um modelo só, para simplificar, e porque é um modelo mais robusto. Mas mantemos com a proposta de 3 modelos, como ocorreu no terceiro ciclo. Outra alteração que foi colocada, né, em relação ao terceiro ciclo, é que agora o ponto de partida, as distribuidoras têm um ponto de partida regulatório das perdas não técnicas, eram no segundo e terceiro ciclo, foram definidos com base no mínimo entre a meta, né, e o mínimo histórico dos últimos 4 anos da distribuidora. Agora, na segunda fase da P, já foi proposto que fosse entre o mínimo da meta e da média histórica. Isso foi bem recebido pelos agentes. Então, aqui tem um gráfico. Se fosse no terceiro ciclo, as perdas não técnicas em azul, reais, da empresa, né, o ponto de partida seria o mínimo. Agora é o mínimo, né, entre o mínimo e a meta. No caso aqui é o mínimo. Agora seria a média, né? Então isso aí foi bem recebido e nós mantemos esse posicionamento, né? Agora, tem algumas exceções à regra geral do ponto de partida. A primeira é para as empresas que praticam níveis baixos de perda não técnica. Essas empresas, elas já muitas vezes são benchmarks, né? São empresas que tratam bem com esse problema da perda não técnica. E como nas metodologias anteriores se baseou no mínimo histórico, elas acabaram ficando com um percentual regulatório, de certo modo, muito reduzido. E elas que já estão praticamente num nível de saturação, né, de combate às perdas. Então nós fizemos uma análise dos dados e vamos propor que essas empresas possam ter os seus percentuais regulatórios readequados, não conforme a regra geral que envolve a meta, mas como uma exceção, né? Na segunda fase da P, nós dividimos em empresas mais complexas e menos complexas. Teve algumas críticas, né, nessa divisão, e então agora o que nós alteramos foi que nós consideramos empresas de maior porte, que normalmente estão em áreas de concessão mais complexas, praticamente todas, e as empresas de menor porte. Então a divisão não foi mais pelo índice de complexidade, mas pelo porte. Porque também quando a gente fez a divisão pelo índice de complexidade, as empresas em área de concessão menos complexa, tinha algumas empresas grandes ali, e a gente verificou que os percentuais delas são bem diferentes das empresas pequenas, né? Então, a gente fez a divisão pelo porte, até mesmo porque o modelo econométrico, quando faz a comparação das empresas por benchmark, compara só empresas de grande porte e de menor porte. A definição também, isso foi redefinido, o que é uma empresa de maior porte? Empresa que atende mais de 500 mil unidades consumidoras,
e que possuem mercado de baixa tensão acima de 1.000 gigawatt-hora. É, e também foi considerado quilômetros de rede, mais do que 15 mil. E, então nós pensamos assim, as empresas de maior porte que praticam perdas não técnicas abaixo de 7,5%, ela vai ter o percentual regulatório estabelecido com base na sua média dos últimos 4 anos. Então aqui um exemplo, uma empresa de grande porte, ela teve uma meta de 6% no terceiro ciclo, ela pratica 7,3%. 7,3% está num nível considerado adequado das melhores práticas, então ela vai ter o ponto de partida em 7,3%. Uma outra aqui, uma meta de 2,5%, média de 3,9%, ponto de partida 3,9%. Para as empresas de menor porte, esse valor referencial é diferente, é de 2,5%. Também baseado nas melhores práticas, usa a média dos últimos 4 anos. Um exemplo, uma empresa que teve uma meta pelo mínimo histórico, 1,6, a média dela é 2,2, ponto de partida 2,2. Como nós adotamos esses valores como referência, 7,5 e 2,5, as metas do terceiro ciclo menores do que as referências, também indicam que está fora desse critério de perdas baixas, mas indica uma necessidade de ajuste. Por exemplo, uma empresa grande teve uma meta de 6,3% e a média 14% real, a perda não técnica, ela vai ter essa meta ajustada para 7,5%. Por quê? Porque nós consideramos 7,5% já um nível adequado de perdas não técnicas para uma empresa de grande porte. Isso é sobre o mercado de baixa tensão medido. Exceções à regra geral, também tem o caso que o resultado do modelo, a meta do quarto ciclo é maior que o ponto de partida. Quando isso ocorre, pode ser que a área de concessão aumentou a complexidade em função das alterações das variáveis socioeconômicas, ou o próprio benchmark aumentou as perdas não técnicas. Nesse caso, nós vamos fazer uma avaliação objetiva, né, que está colocada na nota técnica, no PRORET, e se verificar que realmente essa meta foi maior do que o ponto de partida em decorrência do aumento da complexidade ou da perda não técnica do benchmark, nós vamos utilizar a meta direto, sem trajetória de redução. Se foi aumento da perda não técnica da empresa em si, aí aplica-se a regra geral, ou seja, ela que deixou a perda não técnica subir e por isso que a meta ficou maior que o ponto de partida, porque o modelo considera a perda não técnica da própria empresa. E em terceiro, as empresas com elevado nível de complexidade são as empresas mais complexas e que têm baixa probabilidade de comparação com outras empresas. Nesse caso, também se propõe uma exceção e entre as contribuições chegaram algumas no sentido de estabelecer critérios. O que é uma empresa com baixa de probabilidade de comparação? Então teve algumas sugestões de usar o primeiro quartil, as 5 primeiras empresas, e nós avaliamos os resultados e chegamos na conclusão que é o percentil 90 do ranking. Se tiver acima desse percentil, se trata de uma empresa que o modelo econométrico não atua tão bem para estabelecer uma meta para ela, porque ela não é muito comparável com outras empresas. Nesse caso, se propõe uma análise caso a caso, né, uma análise de diagnóstico, que será efetuada durante o processo tarifário. Outro ponto foi o limite da redução das perdas não técnicas, que foi proposto um limite mais simplificado. No terceiro ciclo tinha limite conforme o porte da empresa, conforme a complexidade, e nós adotamos um mais simplificado, conforme essa tabela. Muitas empresas sugeriram alterar esse valor referencial de 5 para 7,5%, que já era considerado um valor das melhores práticas, de práticas boas, né? E também em segmentar empresas complexas e não complexas, para ter um limite diferente.
O tratamento que foi dado a isso é que, nós, ao invés de considerarmos um critério discricionário, como estava sendo proposto, nós usamos um critério contínuo de limite de redução, chegando até os 7,5%. Novamente, esse valor de 7,5%, abaixo disso, as empresas de grande porte não precisam reduzir as perdas não técnicas, pelo menos em níveis regulatórios, né? Agora, acima disso, tem um limite conforme a perda regulatória considerada. Se for de 15%, o limite é 1% ao ano. Para as empresas pequenas, aplica-se apenas 0,5% ao ano. Elas não se enquadrariam muito nesse critério. Então, em resumo, né, a regra geral é, dado que tem esses valores de referência, é o máximo, né, de 7,5 se for empresa de grande porte ou 2,5 se for de menor porte. É o máximo desse valor e do mínimo da meta do terceiro ciclo e da média. Tudo isso, né, sobre o mercado de baixa tensão medido, sendo que é o último passo que é transformar isso em mercado de baixa tensão faturado. As exceções, para quem pratica, né, as perdas não técnicas baixas, abaixo de 7,5 e 2,5, conforme o porte, aplica-se a média. Para quem tem a meta do quarto ciclo maior que o ponto de partida, vai ser investigado o motivo disso ter ocorrido. Caso não seja culpa da empresa, né, a meta seria a meta do quarto ciclo mesmo sem trajetória. E as empresas com baixa probabilidade de comparação, uma análise de diagnóstico. Essa é a proposta de maneira simplificada. Obrigado. Então, inicio convidando o doutor Caio Maiorino de Oliveira, representante da Electra. E, na sequência, o doutor André Luiz Gomes da Silva, representante da Eletropaul. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, gostaria de começar parabenizando a equipe técnica pelas alterações, os aprimoramentos da metodologia que foram muito importantes para eliminar algumas das inconsistências que a gente tinha no terceiro ciclo, né? Então, acho que é importante destacar dois pontos. O primeiro é para aquelas empresas que já têm perdas não técnicas baixas, a consideração da média dos últimos 4 anos foi um avanço muito importante. E o segundo ponto, que foi também falado na apresentação técnica, que é a separação entre grandes empresas e pequenas empresas, certo? Esses foram avanços muito importantes na nossa visão. Agora, um ponto que a gente achou que estava faltando aqui, que seria a consideração de uma premiação para as empresas que são eficientes no combate às perdas não técnicas. Aqui nesse ponto, vale lembrar que em dois momentos diferentes, a agência já abordou esses temas. Primeiro, lá na consulta pública de 2013, a consulta pública 011, né? Aí aqui um trecho, né, da nota técnica, que fala que se insere a ideia de que resultados excepcionais deveriam ser premiados pelo regulador, né? E também na própria segunda fase dessa audiência pública, né, quando na hora de você considerar o ponto de partida, você tinha uma flexibilização para as empresas eficientes, que você considerava o máximo entre dois valores ao invés do mínimo. E esse máximo, por mais que sutil, também poderia ser considerado como uma forma de premiação para as empresas eficientes, né? E, bom, voltando um pouco nessa ideia de premiação para as empresas com baixos níveis de perdas não técnicas, a nossa proposta aqui, na verdade, é muito simples. Primeiro, a gente acha que tem que ter um incentivo para você levar aquelas empresas que têm níveis mais altos de perdas não técnicas para os patamares de eficiência, né? E que também essa premiação seja inversamente proporcional aos níveis praticados pelas próprias distribuidoras. Ou seja, quanto menores os níveis praticados, maior o incentivo. Assim como a gente tem para outros componentes tarifários, que aqui, quando a gente está falando de perdas não técnicas, falta. E, na verdade, a nossa proposta, de novo, é muito simples. Seria você considerar dois níveis, né? Primeiro, o limite das empresas sem trajetória, né, que é o 7,5%, e a média das empresas dos últimos 4 anos, que seria o ponto de partida. Quando você, a nossa proposta é a distância entre esses dois valores, metade seria compartilhado com o consumidor e a outra metade seria a premiação pela eficiência da empresa. Então, um exemplo numérico assim, muito simples é você usar como exemplo aqui, né, o ponto de partida, a média dos últimos anos como 3,5%, imaginando o limite das empresas sem trajetória de 7,5%, a diferença que é 4%, metade
seria a premiação e a outra metade iria para a modicidade tarifária, né? Então eu daria uma cobertura de perdas aí de 5,5%, que seria os 3,5% mais os 2%. A proposta é bem simples, acho que é isso que eu queria falar hoje. Obrigado. Doutor André. A última tentativa. Não, não, essa é fácil. Essa é fácil. Deus o livre. Olha, é bem rápido mesmo. Não tem a ver com método, nada disso. É que a Eletropaulo está para ter revisão agora em julho. E como a perda não a perda técnica da Coelce ainda está provisória, as perdas da Coelce, e a Coelce é utilizada no banco de dados para definição de benchmark, então o que a gente está pedindo é que esses valores regulatórios provisórios não sejam utilizados para fins do banco de dados que vai ser utilizado na Eletropaulo. Sob pena de mudar a Coelce o ano que vem, que a Eletropaulo vai ser definitiva, nós estamos aprovando aqui, e a gente tem algum problema de depois ficar, a gente tem trauma de perdas, outra vez também a gente discutiu algo que mudou na última hora, então assim, é só um... Se não decidir agora, pelo menos deixar aí a escapatória para o Jurosa, que é o relator, avaliar que eventualmente é melhor deixar mesmo, que eu não sei o ritmo que vai ser aprovada da Coelce, vocês podem aprovar mês que vem, por exemplo, não sei como é que vai ser. Então esse é o ponto, não tem nada a ver com metodologia. Bom, André, então você já deixou a deixa para mim, né? Então vai ficar para a gente analisar junto do pleito lá no momento da revisão. O Eduardo já comentou, né? Então, deixa eu tirar a apresentação aqui. Como disse o Reve, né? Roubaram a minha fala. Eu vou comentar só o que o André falou e mais nada, né? Mas entendo que realmente... O voto está praticamente focado em toda a apresentação, né? Eu não quero ser repetitivo, até pelo adiantado da hora. Não tem divergência nenhuma com o que foi apresentado pela área. Eu entendo que nós tivemos um avanço bastante significativo em função do terceiro ciclo. Isso foi demonstrado até pela apresentação das pessoas que aqui representaram as empresas, elogiando os avanços. Logicamente, não conseguimos atender a todos, né? Até porque a ideia é a gente trabalhar com equilíbrio, né? Então, não, vamos aos poucos, olhando. A gente vem avançando desde o primeiro ciclo, a gente vem avançando sempre um pouco mais. Está certo que estamos fazendo alterações de metodologia, e justamente a alteração de metodologia que proporciona essas melhorias, e as empresas têm respondido a esses apelos. Então, eu vou passar direto, o meu voto não era cumprido, mas eu seria extremamente repetitivo com o que foi dito até agora. Então, passo direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processo em tela, voto por aprovar os aprimoramentos do submodo 2.6 do PRORET, que trata a metodologia de perdas não técnicas, a serem considerados nos processos de revisão tarifária das concessionárias de distribuição de energia elétrica, conforme minuta anexa. É o voto. Em discussão. Eu só quero fazer um comentário de ordem geral, quer dizer, esse aqui é o processo que completa a metodologia, exceto a base, né, que vai ficar para um segundo momento, mas eu quero também aqui fazer um registro, entendo reconhecimento e elogio. Não só da equipe da ANEEL, que estão de parabéns todos os profissionais que estiveram envolvidos em toda essa discussão, mas eu diria das empresas, da ABRAD, enfim, do setor elétrico de modo geral. Acho que a maturidade que a gente já conseguiu alcançar, eu que tenho aqui a experiência de discutir desde o primeiro ciclo, né, então acho que está num crescente, e como foi aqui colocado, claro que tem alguns aspectos que, ainda que as empresas reconheçam avanço importante, inclusive depois da fase de audiência pública, daí foi a ideia, né, Reve, que Jurosa e Tiago, nós discutimos, talvez a divulgação da nota técnica ontem, mas ficou realmente em cima da hora, mas também a própria apresentação técnica, que de alguma maneira
antecipa aquele encaminhamento para que a própria sustentação oral seja realmente aborde aqueles pontos que não tenha sido contemplado ou recepcionado. Mas eu acho que assim, avanços importantes, é claro que, como diz o Jurosa, fica sempre assim a emoção dos próximos capítulos. Não podemos exaurir toda a questão, fechar todo o processo, tem que ficar algum assunto para motivar a continuidade da discussão, até porque é uma matéria que vai estar sempre sujeito a algum aperfeiçoamento, são escolhas, né, e a gente com a experiência, com o resultado da metodologia aplicada, mas assim, eu queria de fato enfatizar esse profissionalismo que tem sido a discussão dessa matéria. Sem dúvida, a área e as contribuições, o nível da discussão, eu tive a oportunidade de receber alguns agentes trazendo aí na reta final, aqui na própria audiência, na reunião pública, na sustentação oral, ainda alguns aspectos ainda muito relevantes, com profundidade, focado, mas é aquilo que eu estou falando, não tem aqui o certo e o errado. Tem escolhas que a gente entende que o que podíamos, o que deveríamos avançar, avançamos. Ainda que tenha alguns pontos, como já falamos ao longo da discussão dos três processos, né, que alguns até ainda pendente de algum aperfeiçoamento. A questão do investimento, a questão dos avanços tecnológicos, a questão dos ativos 100% depreciados, certamente ainda merecerão algumas reflexões. E como alguns pleitos que foram feitos aqui, e eu entendo, eu acho que quando o André coloca algumas reflexões, ele certamente tem presente o período que ele viveu aqui como regulador. Ele mencionou a questão da empresa de referência, foi uma experiência sem dúvida válida, mas é uma discussão que é improdutiva, vamos dizer assim, não é possível voltar àquela linha, mas está sempre presente algum pleito dessa natureza, de ter um certo nível de discricionariedade que possa tratar algum aspecto específico de uma empresa, que a metodologia, dado a variedade que temos em termos da complexidade das diversas empresas, dificilmente a metodologia consegue retratar de maneira exaustiva isso. É claro que, no chamado terceiro ciclo, a gente tratou uma ou outra de uma forma diferenciada, ele mencionou o caso da Light, no caso das perdas, né? Mas isso a gente acha que deve ser evitado. Mas claro que alguns pontos que, se for a diretoria se convencer que tem que ser tratado, ela vai tratar, ela tem essa liberdade de fazer. Então, era isso. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por aprovar os aprimoramentos do submódulo 2.6 do PRORET, que trata da metodologia de perdas não técnicas a serem considerados nos processos de revisão tarifária das concessionárias de distribuição de energia elétrica. E próximo item.